E aí galera, vou compartilhar com vocês aqui a terceira versão do mod Zumbias em San Andreas que eu encontrei. Essa terceira versão aqui já é totalmente diferente, o método de instalação, tá? É script Cleo, tá mais simples e básico do que as versões 2 aí, Zumbi em San Andreas 2. Essa daqui são Zumbias em San Andreas 3. Vai conter todas as missões aqui, a parte 1, 2 e vai ter a parte 3 também, que é o que faltava lá. Então, você pode estar adicionando direto no mod Loader, a pasta Zumbis em San Andreas. Cadê? Deixa eu ver. Aqui, ó, GTA San Andreas Zumbis em SA3. Tá, você pode adicionar a pasta, aumenta a prioridade para poder carregar o arquivo cutscenes, que vai ter os skins lá dentro. E para ativar, para poder aparecer o menu, vocês digitem no teclado o nome Zombie, Zombie, e logo vai aparecer a lista aí. Vocês esperem que vai aparecer essa lista aí, ó. Criado por Script47, tem um endereço do site dele, e aqui vai ter todas as missões, e essas missões estão divididas por partes, tá? No primeiro episódio que eu mostrei já no vídeo anterior, tá aqui, ó, de A1, A2 e A3, é aquele primeiro episódio que eu já fiz vídeo. Só que aqui nesta nova versão aqui, Zumbis 3, eles estão diferentes, algumas coisinhas no mapa, tá? Vai ter um ícone diferente. Agora você pode alterar o seu skin, né? Você pode jogar direto com o CJ. Não vai ter mais aquele skin lá já pronto. Então vai mudar algumas coisas, mas o conceito é o mesmo do que quem viu lá primeira, o vídeo 1 e o 2. Vocês vejam lá primeiro, para vocês terem a noção para onde vai. Porque tem um ícone aqui que acabou botando, que ele colocou lá no mapa errado lá, e pode acabar confundindo vocês numa parte do cenário. Aqui é o segundo episódio, que ele dividiu em três partes. Você pode acessar esse segundo episódio, começo, meio e fim, em três partes. E aqui, ó, o C1
E C3, já é o terceiro episódio, que seria aquele que tava travado lá no Zumbis 2. Então, tem a primeira parte aqui, que é que é a continuação da terceira parte, lá onde você foge com um veículo, no Zumbis 2. Aí aqui você continua pilotando o veículo na primeira parte, até chegar a um local aqui que pula pra terceira parte aqui, que você vai voltar com o veículo pra enfrentar aí o bandidão lá que roubou o vírus lá, a maleta. Então, deixa eu demonstrar aqui, ó. Só rapidamente, eu vou demonstrar rapidamente o comecinho, aí a gente depois vai pro terceiro. Olha aí que bacana. Vocês apertem a tecla espaço para poder selecionar, tá? Setinha para cima e para baixo para poder movimentar o menu de opções. E espaço para selecionar. Observe que agora é o CJ, não é mais o personagem, mas a animação são as mesmas. Vou até pulando aqui, ó, vocês vão ver que são as mesmas. O CJ já aparece na praça, tudo normal. E por aí vai, tá? É o mesmo esquema. O que muda aqui é muito pouca coisa que vai alterar. Aí, até você entrar lá dentro, lá, explodir o carro, aqui, ó, tudo o mesmo esquema. Vai e volta, certo? Ó, então deixa eu carregar aqui de novo o jogo. Sair aqui pra fora e digitar aqui, ó, Zombie. É com O, viu? Ó, vamos pular aqui logo pra segunda parte pra vocês verem onde inicia. Olha, já inicia aqui dentro, tá? É após a explosão do carro, ó, já inicia aqui dentro, onde tá pegando fogo lá, pra quem viu o vídeo, tá? Lembrando, tem hora que o jogo adiciona armas pro CJ, e tem hora que você vai ter que já ir com as armas, onde o jogo não adiciona, tá? E aqui, ó, o mesmo processo, tá vendo? Eu vou fazer essa missão, ó, tem aqui a minigun, pra quem tá lembrado do vídeo anterior. É bom vocês verem o vídeo anterior, porque vai mudar algumas coisas aqui. Você que jogou anteriormente, tá? As localizações aqui tem uma hora que mudam. O cara tá aqui, que você vai ajudar ele. É. Eu achei bacana que agora é o CJ, ou você pode estar alterando o skin também aí, ó. Colocar um outro personagem que você queira alterar. Colocar um skin do exército aí, não sei. Olha, você pode alterar o seu skin, né? Pra você poder zoar. Vamos deixar o CJ mesmo, que já tava aqui no esquema bacana aqui, ó. Aqui já não aparece mais aquela animação do zumbi, ó. Não tem o ícone vermelho, você tem que seguir no mapa ali o ponto. Então eu acho que... deixa eu ver, eu acho que... onde que era? Ponto. Acho que tem que ir direto no laboratório. Não aparece mais a animação do zumbi, já mudou tudo. Mas o esquema é o mesmo, mata aqui o doutor para poder matar os zumbis. Os zumbis que vem aqui na versão original, vou deixar o link aí do site do autor aí. Tava muito feio. Tava parecendo mais alienígena do que zumbi. Aí eu alterei e coloquei esses novos zumbi, ó. Que eu achei que fica mais bacana, porque eles modificaram tudo, eles alteraram o zumbi. Os zumbis que estavam nas versões anteriores estavam muito melhores. Mas eu procurei porque eles utilizam, como eles utilizam apenas um modelo de skin. Então, selecionei esse zumbi aqui, ó, que tá muito legal, né, ó. Com os ossos saindo pra fora, sem a pele, pra ficar mais bacana. Então vou deixar o link de download direto no meu blog lá. Vocês deixam a página do blog lá. Vai ter outras missões também lá na página do blog lá, bacaninha, que eu gosto de compartilhar com vocês. Vocês rolem pra baixo, tá? A página do blog. E lá embaixo lá vai estar o link de download desse mod aqui, Zumbis e Sanders 3. Olha só, esse zumbi eu acho que ficou bem mais legal do que a versão que tava aqui, porque a versão que tava aqui tava muito feio.
parecendo um alienígena. Nem zumbi parecia, ó. Olha, já aparece um cara ali atirando, que não era para aparecer. Que é rapidinho. As missões eu acho que ficaram mais fáceis. Eu acho que tá bem mais fácil as missões aqui. Neste Zumbi Sanders, eu acho que ele corrigiu alguns bugs, tá? Não tá tão frescurento igual o outro para poder funcionar. Ele vai funcionar tudo de boa. Aqui tem uma coisa que engana aqui, ó. Deixa eu já mostrar logo, porque às vezes vocês não vão se perder, ó. Ó, já aparece novos cara aqui. Tem um colete ali embaixo para quem precisar. Não carrega arma não, besta. É bem legal esses modos de missão. Quando são bem feitinhos, né? Eu gosto de compartilhar as coisas assim, ó. Quando é algo bem trabalhado, aí você vê no meu canal. Agora, quando é coisa muito simples, assim, que às vezes eu fico até pensando, caramba, mano, por que que... Não, tem que ser muito bom mesmo pra me compartilhar. Coisas muito simples, sem nexo de poder usar no GTA San Andreas. Só quem estiver procurando mesmo, tem coisas tão besta que você fica pensando, caramba, por que o cara inventa um troço desse, né? Mas, olha aqui, ó. Aqui, ó. Já tem que ir ali em cima. Só que estranhamente aparece um ícone desse lá no... O ícone vermelho aqui. O certo é eu já pegar esse cara e subir ali em cima ali, ó. Não tá marcando o ícone vermelho. Mas aparece um outro ícone desse aqui lá no... No laboratório. E eu não sei o porquê que aparece no laboratório. Por qual motivo? Sendo que o cartão eu já peguei. O cartão vai dar acesso ali, aquele computador que tá ali, pra poder abrir a porta do laboratório lá onde tem o mapa do GTA lá. Mas aqui, ó. Deixa eu ver se tá aqui o ícone. Aqui é o ícone, ó. Não sei por que motivo aparece esse ícone aqui. Não sei se é algum segredo, alguma coisa. Eu não sei. Eu aperto os botões, não dá em nada. Quem sabe alguém descubra aí, deixa nos comentários aí se alguém descobrir qual é o segredo daquele marcador ali. Alguma coisa tem, o cara não ia colocar ali pra nada, né? Não é possível que ele não tenha visto isso daqui e deixou passar. E por aí vai, você sobe lá em cima e continua fazendo as missões. Daqui você vai entrar lá dentro e pá, pum, pum, pá, certo? Aí você já vira o vídeo. Eu não vou alongar muito, não. O próximo, aqui, ó. Eu acho sempre bom sair da casa, porque você carrega o jogo já no mapa mesmo, tá? Dentro da casa eu não sei se vai carregar direito. Terceira parte aqui é ele saindo. Olha aí, já é o finalzinho, quando você consegue escapar de lá, aí você tem que sair lá pra fora, ó. Ó, já tá totalmente diferente a terceira parte. Totalmente diferente, ó. Olha só como tá legal, ó. Você segue o carinha, antes você saía sozinho lá no Zumbi 2, né? Esse aqui é o Zumbi 3, você sobe a escada ali que já tem um ícone ali, ó. Segue o cara, ó. Só aí aqui, ó. Aí vocês dois pulam pro outro lado. Totalmente diferente, tá vendo? Realmente esse daqui tá, tem menos bugs do que o outro, né? Então tá mais bacaninha pra utilizar aqui com livraria Cleo 4. É só chegar perto do veículo aqui, ó. E é o mesmo esqueminha. Até tá mais fácil, eu achei bem mais fácil de matar os carinha aqui nessa missão. Deixa eu ver se eu consigo passar essa missão aqui rápido. Só meter bala mesmo. Só uma coisa, se vocês forem fazer, é, tente evitar utilizar Cleo mods de vantagem, igual eu falei nos vídeos lá, porque mesmo assim alguns Cleo mods podem bugar. O Mix Sets aqui tem missões que pode acabar bugando, né?
Se for possível, vocês retirar o mixed, os mixsets, tá? Colocar um stream fix aí, eu não sei por qual motivo você pode estar usando mixset, né? Caso você tenha instalado, se você não tiver, pode jogar de boa. Só para poder fazer as missões mesmo sem erro. Tá fácil aqui, não tem muita gente atirando aqui. No Zumbi 2 eu achei mais difícil, mas aqui dá pra ir de boa. Só ficar de olho onde tem os caras e ficar de olho no helicóptero. Prestar atenção aqui no caminho, que vai ter uns carinha. Tem que preparar muita vegetação pra postar aí pra vocês. Eu tô com muito pacotes de vegetação aí com o pessoal compartilha comigo pra me postar, que eu não tô conseguindo arranjar tempo. O miserável de helicóptero atirando. Aqui, ó. Eles morrem mais rapidamente, os carinha, com poucos tiros. Tem que atirar nos carinha e no bendito helicóptero. Olha o túnel que é da hora. Bacana aqui, eles utilizaram o túnel, ó. Aí cai na água, aí continua, né? Aí você já lembra, o mesmo esquema, deixa eu voltar aqui logo. Muito legal. Escreve aqui, zumbi. Aqui é a primeira missão da segunda parte, né? Onde ele continua igualzinho a missão anterior. Só que aqui no começo, ó, antes você tinha que atravessar lá pro outro lado, né? Agora não. Eu fiquei matutando a cabeça aqui. Mesmo depois de anos, tem locais no mapa que eu nunca fui no GTA San Andreas aqui. Que eu nunca imaginei que tinha. Por exemplo, eu vim descobrir nessa missão que aqui tem essa rampa. Nunca vim por aqui pra fazer nada. No máximo perto que eu passei por aqui foi pegar um barco que tem ali perto daquele da hidroelétrica ali, mas essa rampa aqui, ó, que dá acesso até lá em cima, eu nunca tinha visto. Aqui, ó, sobe por aqui, ó. Eu nunca subi, foi a primeira vez fazendo essa missão que eu subi por essa é tipo uma rampa mesmo para você poder subir e voltar lá pra cima, né? Olha aqui, aqui você já sobe aqui, ó. Que o próprio jogo te proporciona, é original do jogo isso. O túnel eu conhecia, mas essa rampa aqui eu não tava lembrado não. E olha, já tem dois caras ali, ó. Jeeps são inimigos, né? Soldados da corporação do lado do ladrão. Você já ganha uma faca aqui na mão, ó, uma faca. Aí já dá para entender que e você tem que pegar eles na esturdina. Olha aí. Já vai no silencioso. CJ levantou o braço. Já era. Toma no cucuruco. Oxi. É assim que morre. E olha aí, é só pegar o veículo e continuar a missão, seguir para o mapa. Aí vai dar lá onde estava. Aí vocês vejam aí, tem muita coisa modificada aqui. Ó. Muita coisa bacana aqui. Tem a segunda parte aqui, o B2, que é a continuação. Você já cai aqui dentro. Tá tudo diferente a missão. Bacana que eles modificaram, eu gostei que eles modificaram para não ficar algo repetido, né? Você tem a opção lá do Zumbi 2 e do Zumbi 3. Então aqui, se você for começar direto, você já venha preparado com armas, tá? Se quiser, já venha preparado com armas. Já tava aqui, salvo no save aqui algumas armas. E aqui antes tinha uma 12 lá no V2, né? Tem uma 12 aqui, já não tem mais. Você vai ter que ir direto lá. Ah, tá aqui, ó. Mudou pra cá, ó. E eu gosto dessa 12 aqui, ó. Essa 12 aqui eu gosto dela. Tem bastante munição aqui, ó. Antes só tinha uns 60. Ó, você já tem que ir direto lá para baixo.
Você não enfrenta mais aquela monte de horda de zumbi aqui de primeiro. Você vai enfrentar direto um cara estranho, parecendo um espantalho aqui de... Olha só o carinha, a roupa dele. Mas acabou travando aqui por causa de algum Cleo mod que eu tenho aí. Como eu disse, remova todos os Cleo mods só para fazer as missões, né? Não são todas que ficam bugando assim, não. Mas é bom remover, ó. A terceira parte aqui da segundo episódio. É onde você já entra aqui naquele quarto lá, ó. Aparece os zumbis aqui que eu adicionei. E por aí vai. Eu não sei porque ele tem um áudio, só que no meu GTA aqui o áudio não carrega. Ele vem com áudio tudo, tá? Os áudios instalados. Não procurei ver nem nada também, não vou ficar fuçando. Mas vai com tudo aí. Talvez numa outra versão do Livraria Cleo, porque eu estou utilizando a 4.1. Talvez na versão mais recente, 4.3, aí ele consiga reproduzir os áudios. Aqui é facinho, ó. Mesmo esquema. Ele pede ajuda lá para ajudar a mulher, ó. Agora aparece um veículo aqui, ó. No outro não aparecia. Aparece esse veículo aqui estacionado. Que aqui é a garagem, né? Você passa aqui e vai ajudar a mulher dele lá. E aqui costuma travar também. Às vezes aparece só alguns zumbis, outros não, né? Vamos fazer o teste para ver. É só ir matando. Oxe, nem atirei, o outro já caiu. Olha que bacana, né? Ah, apareceu, ó. Nem travou, ó. Ele tirou alguns erros, ó. E a missão passa. Na cabecinha dele. Aí já vem um zumbi dirigindo um carro, passando em cima de um monte de gente. Olha, modificou tudo, olha. Ficou muito mais legal. Aí você escapa aí, ó. Vocês três escapam aqui de dentro, ó. Não, olha aquele zumbi ali. E após o episódio, você será liberado para fazer a outra missão aqui, ó. Zumbi, o terceiro. É rápida essa missão até. Então em 3 minutos você vai ter que ir no local do mapa lá rapidinho. Onde o mapa pede pra você ir. Ah, bicho, carro corre demais. Não dá nem pra frear. Tente ir o mais rápido possível pra você ter bastante tempo para poder enfrentar os inimigos, né? Você vai ter um combatezinho. Aqui, ó, o ícone vermelho, ó, ele desaparece e aparece em outro local no mapa. Não sei o porquê disso. Faz vir até aqui para depois voltar. Não sei porquê. Talvez o áudio, se tivesse funcionando o áudio, né? Talvez teria uma noção. Então, ó, tem que ir num prédio aqui onde tem um estacionamento. E subir esse estacionamento aqui. Caramba, o carro corre demais, que ele passa até direto. E vamos até o último andar aqui, ó. Meu Deus, não faz nem curva, meu Deus. Tá horrível esse veículo aqui. Eu trocar ele.
Meu Deus, tá horrível. Eu já não sou bom para pilotar a drift aqui. Ainda tem que pegar um prédio desse que só tem subida que não acaba mais. E esses andares desse prédio aqui é tudo cheio de veículo, todos os andares. Não é igual lá em San Andreas que tem uns 3 no máximo aqui, não. Tem que ter uns 5, cada andar tem 5 veículos. Entre motos e carro, ó, aqui tem 4 aqui, ó. Os outros que já passou tinham 5 cada. Tem... Imagina o tanto de veículo que deve ter do começo ao fim dos andares. E o prédio não acaba mais não, hein? Ah, acabou agora. Cadê o ícone vermelho lá, ó? E aqui você vai ter que se preparar, ó, em 9 minutos. Ó, o pessoal já tá atirando. Deixa eu ver o que, que eu tenho aqui. Tem umas armas aqui. E a minha... Quando eles param de atirar... Ai, cara, esse CJ, não carrega não. Essas carregadas do CJ que é foda. Pega aí. Pega a munição, volta. Eita, pomba. Aí tem gente já. Como é que eu vou acertar aquele... Aí. Carregada que é foda. Muda. Ainda bem que os caras estão com a mira bem ruim, hein? Eita porra, tem um monte aqui. E eu morrendo aqui já. Mira no cara aí, bosta. Agora. Vamos ver, tem, acho que tem mais cara por aqui. Pega esses farinha perdida. Quando eles param, toma no coco. São meio bestas, né? Aí toma outra no coco. Acho que acabou. Agora é só seguir aqui, ó. O ponto, o triângulo indicando que é lá em cima. Finalizar, olha aí, olha o chefão aí, ó, pegou o vírus. CJ acabou sendo encurralado. Tem um áudio, só que não funcionou aqui no meu, como eu disse, né? Era pra ter o áudio, mas tá bom, as missões aí tá bacana. Vocês testem aí no de vocês aí, ó. Olha o CJ correndo, ó. Aperta aqui o mouse que pediu, né? O botão esquerdo do mouse sempre que pedir. Pra ele poder se agarrar aqui no helicóptero. Você aperta de novo o botão do mouse, ó. Esquerdo. O CJ não cair, vai embora. A falta que o Mixettes faz. Aí sobe CJ, segura CJ, segura CJ, sobe. Eita, caiu. Ah, mas ele deixou uma bomba lá no helicóptero, olha lá, ó. Deixou instalada a bomba. Já era, Wesker. E é uma pena que o CJ morre no final, ó. Mas conseguiu salvar aí a população aí do vírus, destruindo o helicóptero que continha o vírus, né? Olha lá o helicóptero, olha que bacana a animação. Cadê o helicóptero? Sumiu. E acabou. Bem legalzinha as missãozinhas, né? Como eu disse, só descer a página do blog lá que vocês vão encontrar o download fácil lá. Pra vocês instalarem no mod Loader. Beleza então, galera.
Então, fui!